localizado. Você vai morrer! Vai, recarrega rápido! Cuidado, pode ter mais. Tome posição. Estão flanqueando a gente. É melhor. Inimigo fortemente blindado à vista. Mata ela e pega os documentos que achar. Detectando presença de mais inimigos. Preciso pegar aquele drone. Já era. Arma liberada. Providenciando cobertura. Nesse
necessária assistência médica imediata. Não dá pra remendar pra sempre. Mais um passo! Agente abatido. Tô contigo. Vou eliminar aquilo. Vamos, novo pé.
pista. Acho em qualquer lugar. Acesso à sala de suprimentos liberado. Ainda tem uma. Obrigado, agente. Obrigado. De verdade. Obrigado.